galera, eu sou Leandro Freire mais uma vez aqui no Shockwave Tutoriais para dar uma super dica de edição de vídeo, é claro, do HitFilm 4 Express. Dessa vez eu vou ensinar como fazer um facecam pro pessoal aí que tem canal de gameplay, tá ligado? Essa parada. Então, vamos lá. Quando você vai fazer o facecam, você tem os dois vídeos. Um que é da sua gravação lá da webcam e o outro que é a gravação da sua tela. Então, como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar essa da gravação da tela, no caso, e vai jogar para timeline editor. Feito isso, a gente vai criar uma composite shot da gravação da webcam. Então, você vem aqui, botão direito, Make Composite Shot. E aí, você renomeia do jeito que você quiser e dá Enter. Feito isso, o que você vai fazer? Você vai pegar a parte da sua carochona aqui. Você vai clicar aqui, ó, na máscara circular, no caso. Vai segurar a tecla Shift e vai clicar... Opa, tem que selecionar aqui, senão não vai, né? E vai apertando Shift, clicar e criar a sua máscara. Depois você vem aqui na setinha e centraliza ela. Agora, para ficar maneiro, você pode criar uma moldura aqui para ficar mais nítido, mais maneiro a parada. Então, o que você vai fazer? Você vai vir aqui, botão direito, New Layer, Plane, tá? Você vai escolher uma cor aqui que você quiser. Vou escolher aqui o amarelo. Não, vou escolher o vermelho, fica bem chamativo. Ok. Vou jogar ele aqui para baixo, tá? Vou abrir o cara aqui e vou abrir esse de cima, na máscara que eu criei aqui do facecam. Vou clicar com o botão direito e clicar em Ctrl C aqui em Copy. Feito isso, eu venho aqui, ó, clico na máscara aqui do plano, botão direito, Paste. Abro ela e venho aqui em Transform, em Scale, eu vou aumentar ela um pouquinho. Olha lá, se ligou? Vou aumentar aqui e em Position a gente vai centralizando ela lá. E isso vai dar um destaque bem maneiro para sua facecam, uma moldura no caso. Feito isso, você ainda pode vir aqui em Effect, em Generate, abrir aqui, ó, e vir em Drop Shadow e jogar sobre aqui o plano, tá? E configurar aí a seu gosto. Entendeu? Ó, botão direito, New Layer, plano. Vou colocar branco aqui embaixo. Vou jogar lá no final só para a gente poder visualizar o Drop Shadow. Então eu abro aqui. E vamos lá no Drop Shadow. A gente vai configurar para deixar ela maneira lá, ó. Eu gosto de jogar aqui em 150 aqui, que dá uma paradinha maneira. Pode aumentar um pouquinho a escala. E vim aqui, ó, aumentar um pouquinho a penumbra. Se ligou? Fica bem legal também, ó. Dá um destaque. No caso, eu tenho que apagar esse plano aqui. Vai lá na linha do tempo Editor. Seu vídeo vai estar lá rodando da gravação do seu jogo. E o que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, em mídia e vai arrastar a composição que você criou. Vai pegar ela, arrastar sobre o vídeo, ó lá. E agora só falta o que? Você vir aqui em Controls e Transform e editar aí essa escala. Ó lá. Você vem, você edita aqui a escala, ó lá. Deixa ela do tamanho que você quer e joga lá no cantinho. E tá aí a sua facecam. É um efeito simples de fazer, porém muito útil, por isso eu quis fazer aqui. Assista também o meu vídeo onde eu coloquei lá como editar uma gameplay no HitFilm 4 Express. Se inscreve e compartilha, se possível, e dá aquele like maneiro para incentivar o canal. Um abraço e fui!